Jaime, uma história de fé e empreendedorismo. Biografia de Dom Jaime Luiz Coelho. Escrito por Everton Barbosa e Luciana Penha. Eu estou aqui na companhia do Everton. É uma emoção, né? Poder ver essa mostra e seu trabalho aqui também. Uma alegria, né? Ter convivido com Dom Jaime. Biografia autorizada. Ele nos ajudou e construiu todo esse projeto. Foi maravilhoso. E nada que foi falado aqui é exagero. Nós somos hoje resultado de Dom Jaime Luiz Coelho. E um resultado muito bom, né? A prosperidade hoje que está em toda a nossa região, esse desenvolvimento social, econômico, cultural, sob a liderança dele. E a gente teve o privilégio de escrever essa biografia autorizada e os frutos agora para as próximas gerações. Everton, você teve a oportunidade de conhecer e de trabalhar com Dom Jaime. Qual lembrança você traz do Dom Jaime? Muito respeito e uma saudade dessa autoridade. Eu tenho saudade. Eu percebo que hoje nós, como povo, como sociedade, nós precisamos de lideranças sólidas, fortes. Estamos carentes desse tipo de liderança. Então, Dom Jaime transmite tudo isso, né? A figura dele, a palavra dele, a imagem nos preenche, nos dá segurança, conforto de um pai. É isso que eu tenho de Dom Jaime. A história faz com que a gente possa ter o selo também comemorativo de alguém que é significativo e importante, até diria decisivo para a história de Maringá. Quando nós fazemos memória é porque existe vida, e a vida não é passada, ela é sempre impulsionada para frente. E essa é a história de Dom Jaime. Eu não conheci pessoalmente Dom Jaime, mas tanto que já vi, ouvi, vendo, parece que eu já convivi com ele. Trazer a memória, trazer aos fatos, os objetos, aquilo que representa Dom Jaime, significa trazê-lo vivo entre nós, na memória. É isso que é importante, a beleza da nossa fé hoje, nossa cultura, tem uma raiz, tem uma origem. E Dom Jaime faz parte dessa história e por isso é importantíssimo nós homenageá-lo. 10 anos de falecimento, mais uma história longa que fez a história ser bonita de Maringá. O senhor acredita que ele ainda sirva de inspiração para, né, para quem está entrando na vida religiosa? Sim, a vida religiosa, como também os princípios da ética, da moral em nossa cidade, nossa região. E são esses os princípios que nós precisamos cultivar e sempre aprender dele. De quantas bênçãos se tecem as vidas fortes, queridas, que de si mesmas se esquecem para cuidar de outras vidas. Quem preparou toda essa mostra foi o padre Marcos Roberto. Como foi montar todo esse trabalho para contar a história do Dom Jaime, o pequeno grande homem da cidade de Maringá? Olha, para mim foi uma grande satisfação, né? E, neste ano completou 10 anos da morte de Dom Jaime, e esta data foi uma ocasião, né? Está sendo uma ocasião para revisitar a memória desse bispo que marcou tanto a igreja de Maringá, mas também a cidade de Maringá e toda a região. Então, para mim foi uma grande alegria. Eu que, além de padre, sou historiador também. Estou responsável aqui na Arquidiocese de coordenar uma comissão por ocasião desses 10 anos, né, que é constituída por outros padres, por outros leigos. E junto nós idealizamos várias atividades, entre elas esta mostra sobre Dom Jaime. Né? Uma homenagem importante, necessária, e mesmo porque a história de Dom Jaime se confunde com a história dos maringaenses, de cada um de nós, das pessoas que passaram por aqui hoje, e com a história da cidade, né? A cidade somos nós, uhum. Né? Não é só esse monte de prédio que a gente tem hoje. E Dom Jaime tem muitas histórias que estão aqui selecionadas e a cultura não podia deixar passar essa página em branco, né? Católicos ou não, nós precisamos reconhecer que a influência de Dom Jaime sopesou na política, na economia, na educação e também na religião. Então, quando nós chegamos num momento como esse, 76 anos de Maringá, 51 anos já da fundação da Catedral de Maringá e os 10 anos da morte de Dom Jaime Luiz Coelho, nada mais justo que fazer uma homenagem tão bonita como ficou aqui na sala de exposição do Teatro Calil Haddad.
Nós contamos desde do nascimento do Dom Jaime, a formação dele, a parte intelectual, a figura do empreendedor, digamos assim, dentro da cidade, com a criação de rádio, TV, a primeira faculdade, que era o curso de economia, até o impacto dele religioso como arcebispo e figura fundamental para pensar a história e o andamento da nossa cidade. E não obstante esta grande história, né, que se confunde com a nossa história de povo dessa cidade, muita gente das novas gerações, até mesmo das antigas gerações, não conhecem ou conhecem pelo menos parcialmente. Essa aqui é uma grandíssima, né, oportunidade de conhecer profundamente, né, a história de Dom Jaime. Você tem livro, você tem fotos, você tem roupas, tem um pouco de tudo e tem pessoas aqui também que conviveram com ele, que certamente estarão por aqui para falar, né? Vamos mandar um convite então para o Maringaense. A exposição do Dom Jaime fica aberta de segunda a segunda na sala de exposições, na sala do Museu Histórico Wellington Borba Cortes, no primeiro andar do Teatro Calil Haddad, das 8 da manhã até as 8 horas da noite. Durante a semana, em horário comercial, das 8 da manhã até as 5h30 da tarde, parando no almoço das 11h30 a 1 da tarde, nós temos a nossa equipe que pode auxiliar, pode trazer mais informações. Mas quem quiser agendar a escola, se quiser visitar por si mesmo, fica o convite. Conhecer a memória, entender o nosso passado, entender o nosso passado. Nós podemos aproveitar ainda mais o presente e aí sim apontar para o futuro.